com meu primo Sandro, que veio do Alegrete aí até Vila Nova aí pra gente fazer uma pedalada aí no interior de Vila Nova. E aí, Sandro? E aí, conheceu o tal do Rincão dos Azambujas? Vamos lá. Só conhece de ouvir falar. Vamos tentar descobrir, né? Porque a gente nunca foi até o local e tem mais ou menos aí a rota traçada. E foi um lugar aí onde residiu aí alguns familiares nossos aí no passado. Vamos lá, espero aí que vocês curtam as imagens. E vamos! As pedrinhas diferentes aqui, hein? Ah, é! Pedra branca, material calcário, né? Agora, nessa nossa rota aqui, a gente tem que entrar à direita para o Rincão dos Azambujas. E vamos, Sandro já acelerando aí na descida. Encontra aqui bastante pedra. Vamos que vamos, Sandro! Companhia aí pra nós. Cachorro. Olá, boa tarde. Olha o porco ali, ó. A rota aí vamos encontrando criações aqui das propriedades aqui próximo à estrada, fazendo um pedal bem de boa aqui no ritmo passeio. Tô vendo, acho que eu vou parar e carregar no colo. Sandro vai bem lá na frente. Vamos buscar ele lá. As subidas são bem tranquilas. Subir de boa. Aí, Sandro. Curtiu uma descida aí? Boa. Top. Top demais. Bonitas aí, plantações. Amigo aí. O verde aí que a gente tá indo pelo caminho aí. Uhum. Acredito que a gente se perdeu aqui. Chegamos numa propriedade aqui, no final da estrada. Acredito que a gente tenha errado o caminho. Tinha que entrar à esquerda anteriormente. Casas antigas aí. Tomei água no fundo. E é habitada aí pelo jeito. Cachorrinho aí nos encontrar, Sandro. Parece semana. Sandro aí fazendo amizade na estrada, é isso? O Cusco, sempre tem o Cusco, né? Na campanha, sem o Cusco. E o amigo dele, mais desconfiado, tá mais à distância, hein? Ó. Tá, como é uma região mais ou menos conhecida, a gente Nem planejou tanto, né, Sandro? Ah, sim. Olha o silêncio desses lugares. Matar burro. Cambaí, será? Pode ser. E agora aqui nessa região a gente passa a andar dentro de uma propriedade mesmo. Pode perguntar, né? Os cachorros também, acho que são bravos, hein? Cachorro de tanque é vermelho ou mais? Uma variante aqui. Ó, o vidro traseiro ali, eu digo pelo vidro. Carro antigo aqui na propriedade rural aqui. Conseguimos confirmar aqui que a gente realmente acertou onde era o Rincão dos Azambujas. É, morador novo aqui não sabe nos informar muito de onde era a casa que morou alguns familiares nossos. Vamos seguir nossa rota aí. Não estávamos perdidos, Sandro. É aqui o Rincão dos Azambujas. É aqui mesmo. As imagens aí do Rincão dos Azambujas, em Vila Nova. Pedal de boa aqui para conhecer um lugar, né, que a gente não conhecia direito ainda. Aham. Pegando água. Legal, muito legal, bora. Legal aqui. Lá tem um aberto lá, no mato lá embaixo. E um monte de pedra, sabe? Valeu a pena já o pedal? Bah, já. Só em conhecer um pouco do... Essa região é bem bonita, né? Aqui. É pouco explorada, né? Isso. Não tem muito... Não. Algo incentivo aí, né? O cicloturismo mesmo. Bora então? Bora. Foi? Vai. Desceu bastante para chegar. Agora é a gente subir. Só um pouco. É só um pouco. Tá bem. Subidas leves. Agarrando lá na subida. Cascalho aí com bastante pedra. Quer andar um pouquinho mais? Vamos, vamos pra lá. Olha lá o Sandro descendo. Vamos buscar. Aí, firme na subida. Só tem a coroa média, aí não dá pra pedalar muito devagar, né? Ser frio, janeiro, sol quente. Já é uma região de muito vento, né, Sandro? Pois é, viu o senhor falando lá que faz 4 dias que vento.